Fica bom? Senta, Lu. Acabou. Acabou. Os dois conversando, olha lá, o outro chamou. Olha lá. Vai lá, põe. Acho que acabou. Lucas, dá um abraço. Dá um abraço no Natan, Lucas. Dá um beijo, um abraço. Upa! Cadê o Upa? Upa! Upa no neném. Upa no neném. Upa no neném. No neném. Dá upa. Upa no neném. Upa no neném. Dá upa. Upa! Dá upa. Dá upa. Upa. Ele tá com o braço. Ele tá com o braço, ó. Upa! Upa. Papai! Papai! Olha lá! Papai! Olha o bonito! Dá um upa! Dá um upa no pequeno, dá! Dá um upa no primo! Dá um upa! Upa no primo! Vem! É quem tá sentado aí, eu acho que... Ah, tá afinado, tá gostando! Tá sangrado! Tá! Tá sangrado? Não, ele tá... Cachãozinho. Olha lá, olha lá. Se bitou.